Vai, Felipe, dá pra ele. Vai, Felipe. Vai, Felipe, dá pra ele. Vai, Felipe. Abre, Lu. Que é, Lu? Olha. Avião. Ah, abre o presente, Lucas. Lucas, puxa aqui. Puxa, Lu. Que é, Lucas? Quem? Lucas, quem é? É quem, Lu? É a Patrulha Canina! É a Patrulha Canina! É o carro? Deixa eu ver. Olha! É da Patrulha Canina? É o avião? Abre pra gente ver. Deixa eu ver, olha que lindo seus brinquedos. Aqui, ó. Cadê, mamãe? Olha o avião. Lucas. Olha esse. Olha o carro. Mostra pra mãe ver. É a Patrulha Canina, Lu? Lucas, o avião. Olha, Lucas, a Patrulha Canina. Que legal. Deixa a mãe ver. Olha, toda a coleção. Que legal, Lucas. Você vai brincar, Lu? Vai? Cadê? Mostra pra mamãe. Lu. Olha os carrinhos da Patrulha Canina, que legal! Patrulha Canina, que legal! Quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6! Olha, filho! Que delícia, meu amor! Como que brinca? Mostra pra mamãe. Conta aí, Lu. 1, 2, 3, 4. Como que a gente pede? Muito obrigado. Lucas adora a Patrulha Canina. Adora brincar. Olha, Lu. Que legal. Olha o avião. Uau! Olha, Lu! Olha esse aqui, que lindo! Lucas! Olha que linda a Patrulha Canina do Lucas! Todos os carros da Patrulha Canina do Lucas! Quanta Patrulha Canina nós temos? 1. Conta, Lu, conta! 2, 3, 4, 5, 6! 6! Olha! Esse é o avião! Cadê o carro? Drum, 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 drum! Tchau, Lulu, tchau! Dá tchau aqui pro pessoal, tchau! Ganhei meu brinquedo, tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau! Brinquedo da Patrulha Canina do meu bebê Lucas!
Aham.